Pessoal, eu descobri que ainda não temos a limpeza do capítulo 17 do Motosekaichi, então eu também vou ter que fazer a limpeza, além da edição. E aí, pessoal do YouTube, aqui estamos mais nós, comprometido. Pessoal, no último vídeo, se vocês viram, eu fiz a limpeza aqui das páginas, tá tudo limpinho já. Bem, pessoal, nesse vídeo aqui eu vou fazer a edição desse capítulo e vou aproveitar para mostrar a vocês um pouco de como se faz a edição. E depois de editar uma ou duas páginas mostrando, eu vou editando enquanto passo a música e passo o vídeo rápido. Pessoal, aí simplesmente como eu fiz da última vez, esse aplicativo aqui para salvar de forma mais rápida. Para editar de forma mais rápida, na verdade, também, você vai abrir aqui. Vai abrir no aplicativo. Eu não tirei essas outras páginas do aplicativo porque eu tive a ideia de usar elas na edição já assim. Sei lá, porque talvez fique com mais qualidade. Mas eu tinha tirado durante o último vídeo algumas páginas do editor porque fica muito pesado o editor depois. Isso vai acumulando memória. Mas meu celular tem 16 GB de memória. Quer dizer, não 16 GB livre. Mas tem espaço, acho que dá pra gravar e dá pra editar sem muitos problemas, upando a gravação pro Mega. Eita, poxa, eu esqueci de pegar a tradução de novo. Olha aí, pessoal, aqui está a tradução. Bem, como que eu... Bem, já que eu esqueci de pegar ela, vou aproveitar para dar outra dica. Às vezes vão ter algumas fontes que você vai precisar sempre pôr ela em letra maiúscula. Aí, em vez de você ficar tendo, você ter que reescrever o texto ou usar algum outro método para pôr em letra maiúscula, se seu editor, seu aplicativo que você usa, não tiver a opção de pôr em letra maiúscula, você pode simplesmente baixar um aplicativo que converta o texto inteiro que você quer em letra maiúscula. Eu uso esse aqui, esse aplicativo aqui. Aí eu ponho o texto aqui. E eu escolho o tipo de formato que o texto vai ter. E esse aqui, letra maiúscula. Aí eu simplesmente copio esse texto aqui e boto aqui. Entenderam? Simples, não? Eu copio usando essa parte aqui. Onde tem aqui compartilhar e tudo mais. Só que eu não vou copiar porque nesse aqui eu vou precisar justamente, nesse capítulo, eu vou precisar justamente o texto em letra minúscula, não em letra maiúscula. Mas fica aí a dica, pessoal. Agora com o texto copiado, é só voltar. Outra dica é que pelo menos no aplicativo de pastas, ele é muito eficiente porque ele tem várias funções que são muito boas. Por exemplo, essa aqui do histórico. Você não precisa ficar mexendo muito nas pastas. Se você quiser, você é voltar no histórico e mexendo pelo histórico mesmo, para ir voltar onde você quer. Ele também tem outra função que é a de escutar músicas, que inclusive eu uso ele em vez do Spotify. Que vocês vão ver, eu vou fazer um vídeo só mostrando como escutar músicas por esse aplicativo aqui, que eu acho melhor que o Spotify e é totalmente de graça. Mas enfim, bora aqui voltar para a edição da página. Bem, pessoal, agora você clica aqui nesse mais, assim como aqui tem a função desenhar, formas, colar, como mostrei antes para vocês. Você vai clicar aqui nessa primeira função. Pelo menos para fazer o tip setting nesse aplicativo. Tem outros, inclusive muito melhores em algumas outras funções.
Esse, eu gosto desse aqui porque ele, primeiro, ele tem essa função de salvamento rápido. E também porque ele tem essas outras funções além do texto. Ele tem essa câmera aqui que é muito boa de mexer nele aqui. O zoom dele é muito bom. Ele dá muito espaço. Na verdade, para edição, eu recomendo esse mesmo. Se seu celular ele não tem muita definição, se ele é abaixo de 720 de altura e 1280 de comprimento, como esse celular aqui, se não é HD, é a tela do seu celular, eu recomendo muito esse aqui, porque esse aqui eu usava desde que eu tinha um celular J1 Mini, que eu ainda tenho, só que eu uso ele somente para escutar coisas, ver o YouTube enquanto eu mexo aqui. Eu poderia ouvir o YouTube nesse aplicativo aqui também, porque ele também tem o navegador, tem o YouTube aqui. Mas para não gastar energia, eu prefiro usar o meu J1 Mini, para não deixar ele largado também. Só que ele tá com a tela meio quebrada, não dá pra editar bem como antes. Mas enfim, se você não tem um celular com a tela muito grande, com muita definição, recomendo esse mesmo. Mas se você tem uma tela com uma tela HD, que nem desse J5 aqui, eu recomendo você usar um outro que eu vou mostrar futuramente. Enfim, bora começar aqui. Aí você vai aqui botar o tamanho da fonte. Você clica aqui nesses três pontinhos. Opções de fonte. Fonte personalizada. E aqui você vai escolher a fonte. Como vocês viram no outro vídeo, eu já separei as fontes desse mangá. Só que para você ir pegando as fontes de forma rápida, você vai ter que usar um aplicativo específico. Porque se você for escolher qualquer aplicativo para escolher fonte, tipo nesse aqui, eu vou mostrar aqui. É, nesse aqui até pode, porque esse aqui tem esse código histórico que dá para ir mais rápido. Você pode... escolher a fonte, cadê? Aqui. Vou botar a fonte padrão. É, vou escolher essa aqui mesmo. Você pode até ir nele. É que quando voltar, vê só o que acontece. Quando você for escolher mais fontes, não vai estar naquela pasta. Você vai ter que ir tudo de novo para voltar naquela fonte, para voltar naquela pasta. A não ser que você venha aqui no histórico, você bote... Opa, cadê o histórico? É, não ficou o histórico, tá vendo, pessoal? Isso aqui não dá certo, pelo menos para escolher as fontes. É por isso que eu uso esse aplicativo aqui, o ESFIL Explore Pro. Eu também posso deixar na descrição se vocês quiserem. Por quê? Porque simplesmente ele já deixa na pasta, na última pasta que você usou. Ele já deixa na última pasta que você usou, não deixa na tela inicial, onde tem todas as pastas. Já vou aqui selecionar outra fonte. Provavelmente vamos precisar. Essa aqui. Olha, aí quando você clica na fonte, pessoal, vai aparecer essas duas opções. Você pode tentar essa aqui de cima, dá certo no seu celular, tanto faz. Mas eu recomendo mais que você use essa aqui de baixo. Porque essa aqui de baixo com certeza vai funcionar, independente do seu celular, independente de tudo. Essa aqui de baixo sempre vai funcionar. Aí aqui já vai ter as fontes. Quando você quiser selecionar outra fonte, selecionar mais fontes, na verdade, sempre vai estar aqui. E pessoal, um outro problema desse aplicativo aqui
é que ele não tem, quer dizer, eu não falo os problemas, eu falei os benefícios dele. Problemas que esse aplicativo tem é que ele não tem fonte com bordas. Aí, tipo, se você for botar a fonte por cima da arte, eu tenho como pôr ela com uma borda branca ao redor dela. Tem como até pôr uma sombra, se você quiser, uma sombra branca. Só que não fica muito bem, não fica muito bom você fazer isso nesse aplicativo aqui. E mais outro problema dele é que se você fechar ele, se você fechar esse aplicativo, e quando você reabrir, olha, esse aqui é um dos que eu vou mostrar nos próximos vídeos, quando eu for editar. Esse aqui é outro aplicativo, ele é muito bom, ele é excelente para edição. Só que ele não tem pincel para você limpar, para fazer você fazer a limpeza. Ele não é muito bom para fazer a limpeza, mas ele é ótimo para fazer o typesetting, a edição. Não dá para distorcer a fonte, distorcer imagens, sem borrar elas. Vê só, se eu tentar redimensionar aqui, olha o que acontece. Fica tudo borrado. Na verdade não tá nem tanto assim. Porque tem a sombra ali para confundir um pouco. Ou não? Peraí, nem tava com sombra, ficou com sombra de repente. Oxi, não tô entendendo nada. Que não, aqui é cortar. É dimensionar. Oxi. Oxi. Ficou com sombra do nada. Nem tava com sombra. Que coisa estranha é essa? Mas enfim. Vê só, se você tentar alterar a fonte, rodar ela e tudo mais, fica tudo borrado. Você fazer isso com imagem nesse editor também fica assim. No outro que eu vou mostrar não acontece isso. A qualidade da imagem, dos textos, se você tenta distorcer a fonte, as imagens no outro, não acontece nada, fica preserva a qualidade do texto, da fonte, da imagem. E na verdade o que eu queria falar mesmo é que no próprio elemento que você põe por cima, em overlay, por cima, não tem opções para você alterar o elemento na própria camada dele, nele em si. Que é o que tem no outro editor. Esse aqui você tem que vir nessa interface e ir mexendo aqui. Já no outro você dá pra diminuir, só você clicando e mexendo aqui. Que eu vou mostrar. Inclusive no próprio foto editor, o editor de fotos, aquele azul também que eu usei pra renomear as páginas, ele também dá pra fazer isso. Que eu vou mostrar no próximo editor. Mas vamos usar esse aqui pra mostrar. Não importa muito se não tem isso, se você usar um tamanho certo. É bom que as fontes também ficam em tamanhos próximos, não há tanta mudança assim, não altera tanto não altera tanta fonte assim. Se bem que alterar a fonte às vezes é bom, né? Bem, esse seria um formato aceitável para botar no texto assim. Mas antes temos que escolher a versão que o tradutor pôs aqui. E agora, Silva, não é hora de você aprender arquearia mágica, tiro com arco mágico. Prefiro arquearia mágica, tiro com arco mágico. Escolhe o formato para o texto. É só aumentar aqui. Até melhor alterar assim. Teria que fazer assim.
Pronto. Bem melhor. Se você quiser. É, nos outros editores também tem essa coisa aqui de você posicionar bem a imagem, posicionar bem os elementos. Mas o dos editores, o que eu mais prefiro é desse aqui, que dá pra você posicionar certinho pelos números os elementos. Pronto, agora que tudo está posicionado, é só ir duplicando, como eu fiz com aquelas formas. Ah, por isso que estava fazendo no redimensionamento. Por isso que estava fazendo aquilo, ainda está com a sombra ativada. Bem, pessoal, aqui também temos que diminuir a fonte, esse bloco de notas, porque assim fica muito ruim. Vou diminuir bastante. É, acho que assim tá bom. Bem, você vem aqui, se clica. Pega e copia. Você vai fazendo isso. Bem, pessoal, outra dica é que quando um personagem está falando de longe, quando o personagem está falando de um plano mais aberto e não tanto de perto, recomendo que, para combinar, vocês botem a fonte bem pequena. Ou pelo menos menor. Para assim dar uma, combinar com o tamanho que o personagem está falando. A menos que esteja acontecendo uma cena de ação. Aí sim, pode ser um plano aberto. O personagem bem pequeno aqui. E enquanto está acontecendo uma grande situação. Aí a fala vai estar contrastando não com o personagem, mas sim com a situação. Mas é só uma dica que vocês podem relevar também, não é tão importante. Bem, é melhor pegar assim mesmo e depois cortar, então. Aqui eu venho. Apago essa parte. E tento modelar aqui no formato que fique bem. Bem, aqui poderia botar em 8. Se bem que ficaria melhor com fonte menor mesmo. É, eu vou botar uma fonte menor mesmo, só porque combina. Deixa a pessoa se esforçar um pouquinho dando zoom. Se bem que teria que remodelar aqui embaixo um pouquinho mais. Ficando assim mesmo. É. Aqui eu vou aproveitar para pôr outra fonte. Porque esse tipo de balão também não é o balão comum, não é o balão padrão. Vou colocar esse aqui, como que é esse ali? Deixa eu ver aqui. É, eu acho que é isso. Já que essa última fala, deixa eu ver se tem alguma fonte melhor pra ela. A fonte aqui, eu gosto muito dela, pra usar em apreciação, principalmente de comida, quando o cara gostou muito.
É, mas eu acho que não combinou muito não. Deixa eu ver aqui como fica. Como fica mais ou menos ela aí. É. Ela é muito exagerada essa fonte. Ela serve mais pra uma sensação de delícia. Uma sensação de delícia mais extravagante, digamos assim. Essa aqui é menos chamativa se você diminuir ela. É, combinou bem. Você vem aqui e salva. Ah, é, tá organizado por data, não tá organizado mais por nome. Eu recomendo também que vocês usem às vezes organizado por data, porque assim fica os novos arquivos mostrando primeiro e os mais antigos mostrando depois. Se dá pra você lembrar dos arquivos mais facilmente, organizar mais facilmente. Por exemplo, os que eu for editando, que eu for terminando, vai ficar aqui em cima e as limpezas vão ficar aqui embaixo, separando. Bem, pessoal, é isso. Agora eu vou simplesmente ir editando e sem falar nada, porque gosto de editar enquanto eu escuto algum podcast, enquanto eu escuto algum vídeo, ou enquanto eu escuto músicas. Porque e editando é uma coisa repetitiva às vezes, a menos que você esteja por dentro do mangá e goste dele. Aí sim, recomendo que você escute música mesmo, porque música não interfere na leitura muito. Bem, é isso, pessoal. E até daqui a pouquinho.